Okay. You're gonna take this clutch and you're gonna clap 5 times on both sides. Okay. I put this part? Only the fuzzy part. Right first there. Part. Fazendo teste de Covid pra voltar pra casa. A gente precisa fazer o teste 72 horas antes do check-in, tá? E tava muito difícil de agendar nas farmácias, igual todo mundo tava falando na internet. Eu vou deixar super o endereço desse lugar, o pessoal é muito atencioso. Você faz o teste do antígeno, teste rápido, que sai em 5 minutinhos, é bem rápido, e faz o PCR também. Então, assim, maravilhoso, deixa a gente super tranquilo. Meu teste já dando poder voltar pra casa, porque se o teste der positivo, gente, tem que fazer 15 dias de quarentena aqui nos Estados Unidos, não pode sair de casa, é meio desesperador, tá? Mas graças a Deus é tudo certo, e aí acompanha, porque hoje tem Disney, agora eu tô me sentindo muito mais segura, então, ó, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal, que ainda tem muita coisa pra acontecer. Bom, produção, Érica do Futuro aqui pra dizer pra vocês que deu ruim no teste de PCR. O que que acontece? Pra você poder voltar pro Brasil, você precisa apresentar um antígeno de 24 horas ou um PCR de 72 horas. O meu antígeno, eu recebi o laudo por e-mail depois de 24 horas, mas o meu PCR não chegou o laudo a tempo. Então lá no aeroporto eu tive que pagar 80 dólares pra poder fazer um teste de antígeno e poder embarcar. Tá? Então a minha dica pra vocês é o quê? Assim que chegar nos Estados Unidos, agende em todos os lugares possíveis um teste de PCR pra você poder voltar pro Brasil. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo vários links pra você poder agendar e tira uma parte do seu dia aí, seja metade do dia, um dia inteiro, pra você fazer teste em vários lugares, pra você evitar esse estresse que eu tive de você chegar no aeroporto, não ter o laudo com o seu resultado e você ter que pagar lá. Então fica a dica aí pra vocês. Então bora voltar pro vídeo. Cheguei no meu destino de hoje, Disney, estou muito happy. Então só para vocês entenderem, existe uma opção, que é a opção padrão para você vir para Disney, que é você vir de carro, tá? Só que o aluguel do carro estava saindo em torno de 70 dólares, estacionamento uns 25 dólares, gasolina mais uns 25 dólares, eu estaria saindo mais ou menos 120 dólares só para vir para Disney, fora o ticket, tá? Aí o que aconteceu? Eu vi que tinha um ônibus gratuito que sai lá de downtown, do centro de Los Angeles, e traz a gente para Disney. Tá? Ele demora, não é um ônibus que é tipo super rápido, mas ele pega a autoestrada, tá? Então demorou em torno de 1h30, 2 horas para chegar aqui. Se você sair bem cedo da sua hospedagem, acaba super compensando, mas tem que lembrar da volta também. Quando eu voltar hoje, eu conto pra vocês como é que foi a experiência. Mas assim, eu vim tranquila, vim respondendo algumas coisas de trabalho, então pra mim foi de boa, tá? E aí fica esse ponto pra economia. Se você vier com 4, 5 pessoas, obviamente que compensa muito mais você vir de carro, você chega cedo, você divide o custo. Mas aqui a gente entra, ó, aqui tem a entrada. Aqui, desse outro lado, tem o City Walk, que é uma parte onde tem várias lojinhas e tudo mais. Aqui a gente tem um dos parques da Disney. E aqui a gente tem o outro parque da Disney, tá? Esse parque aqui é o parque que tem o lago e tem a roda gigante e ele fecha 10 horas da noite. Esse parque aqui é o parque que tem o castelo e ele fecha 7 horas da noite. Como eu gosto de aventura, eu vou aqui. Eu já fui nesse parque 2 vezes. Mas ele é muito legal. Tem uma montanha-russa dos Incríveis e tem cheiro de chocolate. É muito maravilhoso. Então, assim, recomendo vocês a virem. Ai, eu tô muito feliz, gente. E assim, tenho que muito agradecer a Naves Viagem, porque assim, foi a Rê que conseguiu os ingressos pra mim. Os ingressos agora não estão simples, não estão fáceis. Você tem que fazer agendamento, comprar com bastante antecedência, não pode trocar o dia. Então assim,
tem vários macetezinhos que tá super compensando comprar com alguém que realmente manja do que tá fazendo. Então eu vou deixar até aqui o arroba deles para vocês irem conferir e fazer um orçamento, porque foi sucesso. Pessoal, eu entrei no Disney Adventure, tá? Dei o meu ticket aqui, eles me deram um papelzinho. E aí agora a gente vai o quê? A gente vai se divertir. Vamos começar com uma lojinha? Eu amo as lojinhas da Disney. Coisas de Natal. Ai, olha isso, gente, que lindo. É uma orelha especial de Natal. Deixa eu ver se eu consigo achar o preço. Ai, ai, ai. Normalmente essas orelhas custam 25 dólares. Aumentou, tá 30 dólares. Mas olha como ela é linda. Olha. Camisetinhas, blusinhas. Temos mais camisetinhas. Vamos ver o preço dessa camisetinha. 37 dólares. Lembrando, como eu sempre falo pra vocês, gente, tem as taxas de 10%, tá? Vamos ver o que mais temos aqui. Mais chaveiros. Ai, que delicinha. Ai, da famosa pia. Vamos ver. Red. How much is this? Eles colocam por cores, aqui ó. Essas são as cores, tá? Então o verdinho é R$7,99, o purple R$9,99, o red R$9,99 e o teal R$14,99. Ok. De doguinhos. Aff, gente, eu amo Frozen, sabe? Olha isso. Ai, que lindos. Vamos ver. Ai, álcool gel. Adoro a Disney, porque a Disney é muito empreendedora, cara. Olha, aff, que lindo. Que lindo. Que cor que é esse? Olha lá, e não tem cor. Eu reclamo da Universal ontem, mas não consigo saber o preço. Não consigo. Tô chateada. Ai, que fofura. Olha isso, que lindo. Fala sério. Isso aqui parece ter alguma coisa dentro, como se fosse um cheirinho, sabe? Um aromatizante. Mais chaveiros. Eu já falei pra vocês que eu sou viciada em chaveiro, né? Star Wars. Meu tio ama Star Wars. Aqui são pins. Olha que lindo isso aqui. Fala sério. Mais pins. Acho que eu já contei isso pra vocês quando a gente tava na Walk in Fame, né? Mas o que acontece? Você compra os pins e aí você pendura nesses cordões aqui, tá? E aí você pode trocar com as pessoas que trabalham aqui, esqueci o nome agora, mas você pode trocar e é bem legal. Tem uns pins que são raros, é bem divertido. Olha que lindos. Ah, vamos pegar alguns preços pra vocês, vamos ver. Da Bela e a Fera. Silver. Ai, gente, cadê a cor pra dizer o preço? Ai, tá todo mundo de sacanagem comigo com essa história de preço esses dias, né? Não consigo, achei. Aqui, ó. Green, silver, blue, yellow and pink, ok? E aí a gente vai usar isso como parâmetro, beleza? Vamos aqui para este Mickey. Silver. Olha esse da Alice, que bonito. Aí você já tem o preço aqui, 16 dólares. Lindos, né? Aí aqui a gente tem algumas coisas de 2021. Bem específicas. Eles já estão vendendo coisas de 2022. Olha esse porta-retrato, coisa mais linda, gente. Ai, eu morro com isso, gente. É lindo demais. Aí você pensa, Érica, cadê o preço? Gente, eu não sei o que tá acontecendo, mas eu ando com dificuldade de achar o preço das coisas. Aqui achei, ó. 25 dólares. Meu Deus. Derrubei tudo. Ixi, quase que eu derrubei o outro lado também. Não tem quebrado nada, Jesus. Obrigada, amém. Vamos ver. Vamos pegar uma... Ai, que linda essa camisa. Olha isso, que lindo. Lindo, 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 lindo. Cadê preço? Ó, 25 doletas. E esse aqui é um álbum fotográfico. Eu tenho um álbum fotográfico da Disney quando eu fui em 2019. Ele é maravilhoso. Brasil, alguém me explica como é que eu vou sair daqui, entendeu? Vou sair carregada. Não dá, eu tenho que pensar. Minha mochila não cabe nada. Mas eu quero tudo, tudo. Olha, é um avental de Natal. É um avental de Natal. Tá saindo por 35 dólares. É aquela famosa situação, Erika, você precisa de... Não preciso. Na verdade, eu preciso, claro que eu preciso. É um quebra-nozes do Mickey.
É óbvio que eu preciso de um quebra-nozes do Mickey, gente. Olha aí, é lindo. Custa $60. É perfeito, é perfeito. Ai, Deus. Nessas horas eu falo, Erika, tu foi fazer o que na Disney? Eu vim ser feliz. Olha que perfeição. Ah, não, gente, eu não aguento, é lindo demais. Vamos ver o preço? Peraí. Eu gosto de mostrar preço, que eu odeio pro povo que vem pra Disney e não mostra o preço das coisas, sabe? Porque depois eu passo vontade, não sei se eu tô passando vontade certo ou se eu tô passando vontade errada, né? Eles ainda têm algumas coisas de Halloween, tá? Adorei. Ah, olha essa abóbora. Chicken Track. Oh, é uma vela. Caraca, pesada, viu? Vamos ver. $20. Gostei, gostei, gostei. Olha isso, gente. $50. Mas é lindo, né? Olha que lindo esse chapéu que eu achei. Mas assim, parece que eu sou muito cabeçuda, né? Mas serviu direitinho, gente. Ele é lindo. Eu vou falir. Olha, eu tenho esse daqui. E tenho esse daqui. Esses aqui são os preços. A maior perdição da loja da Disney é o quê? Elas são interligadas. Vocês estão vendo? Não existe porta. Eu tenho que sair de uma loja para ir para outra. Você vai seguindo pelo parque por dentro das lojas. Por isso que eu falei ontem que é legal entrar dentro das lojas no verão, tá? Porque tem ar-condicionado e você consegue andar pelo parque dentro da loja. Parecem vários caranguejos, não parece? Alguém sabe o que é? Deixa aqui nos comentários para mim. Porque para mim isso aqui parece o Iron Man. Será que é por causa do filme do Homem-Aranha, que virou todo mundo aranha? $25. O Gru! Ai, vem comigo, fofo! Ah, é, essa pegada é bem Avengers. Me contem qual é o Vingador preferido de vocês. Eu gosto do Capitão América e do Homem de Ferro. Tanto que eu tenho um Funko desse. Ah, fi! Olha isso, que fofo! Gente, por que esse Mickey tá com uma cara tão brava? Por quê, gente? O Mickey é feliz. Mickey, por que você tá bravo? Ó, oh, não tem preço também. Gente, tô apanhando muito com essa história de preço. Tá me incomodando num outro nível. Temos toda uma parte de princesas. Olha que lindas. Eu tinha a Ana, mas eu dei. É todo um processo, assim, de ter bonecas e dar bonecas. Mas esses assim, ó, tipo o Mickey assim, eu não dou, não. Aí não. Chaveirinhas, igual a gente viu na outra. Mano do céu, olha esse Mickey, que lindo, que lindo, que lindo, Brasil. Ai, meu Deus. Ai, ele é perfeito. Cadê o preço? Cadê? $40. Eu queria. Eu não preciso. É um Simba. Gente, ele é lindo. Fala sério. Olha. Ai, gente. Eu amo isso muito, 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 muito. Agora a gente vem pra Toy Story e a gente vem pra polêmica, tá bom? E acontece, eu amo Toy Story, gente. Eu amo o Woody, eu sou totalmente apaixonada pelo Woody, tá? E aí, quando chegou esse garfo aqui, eu fiquei muito revolto. Meu tio ficava me zoando, eu falei, tio, não dá. Ela quer trocar o Woody por esse garfo. Eu entendo todo o contexto, criança fazendo seus próprios brinquedos. Mas é um Woody, cara. Cadê um Andy nessas horas? Aí eu fico com dó de dar os meus brinquedos, entendeu? Porque as crianças vão trocar os meus brinquedos por um garfo. Só polemizando mesmo, tá? Mas é real. Ai, tem a galera do Divertidamente. Quem assistiu esse filme? É muito bom. Muito bom. Pra mostrar que a felicidade, ela não existe. Cadê a tristeza, gente? A tristeza nem tá aqui, né? Vocês viram, né? Ah! Isso aqui é muito bom também, gente. Ai, tô falando muito, gente, mas é que eu tô tão feliz, tão feliz, tão feliz. Yeah! Eu vou contar pra vocês o meu sonho. É trazer a minha família inteira pra Disney, gente. Meu papis, minha mamis,
todos os meus irmãos, meus primos, minhas primas, gente. Ah, ia ser tudo. O Hans acabou de nascer, né? Imagina que lindo num body to check. É o meu sonho, juro pra vocês. O dia que eu realizar ele, eu acho que eu vou ser uma pessoa muito, muito, muito feliz. Porque quando eu vim pra Disney, eu senti como se eu fosse criança de novo. Era o meu sonho de criança sendo realizado. E saber que a minha família vai poder desfrutar disso é mágico. Esse lugar é mágico, eu juro pra vocês. É muito, muito, muito mágico. E eu quero muito que eles vivenciem essa magia também. Cheguei numa parte de moletom. Gente, eu amei esse. Porque ele é muito colorido, sabe? Obviamente tá sem preço, eu não tô conseguindo descobrir o preço. Deixa eu ver. Ai. Droga. Tá tudo sem preço, mas pera. Olha isso aqui. Tem um zíper aqui, será que abre? Ah! Que mara! Olha, $65. Mas esse aqui... Eu falei pra vocês que eu gosto de Toy Story, né? É o Infinito e Além. Mano, cadê o preço? Gente, é do Buzz Lightyear. Ai, é perfeito. Jesus amado. Olha, nunca me deixem na Disney com muito dinheiro. Porque eu não ia ter maturidade. Eu trouxe pouco hoje justamente porque eu me conheço. Eu me conheço. Ó, parte toda de Halloween. Aqui no finalzinho também tem... vestidos temáticos. Ó, esse aqui é do Corcunda de Notre Dame. 128. Tem esse aqui que eu achei muito lindo. O tecido é bem levinho. Tem esse aqui com mini Mickey's, mini Minnie's. Também 128. Esse aqui tá lindo também, 128. Esse aqui vem com casaquinho, que é do 101 Dálmatas, ó. Que bonito. Tá 168. A gente não pode esquecer que tem um da Cruella. Uau! Tá 128 também. Achei assim tendência. Só pra vocês entenderem, tá? Eu saí daqui, andei todas essas lojinhas. Na volta eu passo por aqui. Já temos uma árvore de Natal maravilhosa. E ó, temos música! Tantantana! Tantantana! Ai, vamos ver. Chega de chorar, porque hoje eu não passei máscara pra cílios, a prova d'água. Nossa, essa luz é boa, hein? Oh. Gente, não dá, eu olho pro Mickey, eu vejo tipo a minha infância inteira, sabe? É tipo, é o melhor momento da minha vida. Eu sei que quando a gente cresce, a gente começa a fazer várias outras coisas, a gente tem independência. Mas eu fui uma criança muito feliz, muito, muito, muito feliz. E o Mickey, ele fez parte dessa infância inteira.